I know it's dumb how I messed it up again and again. I ran my tongue when I knew that I should hold it in. And it's no one's fault but mine. I'm alone tonight. Across the line I blew it. I know that that was foolish. But baby, I'm a fool for you. I know I messed it up. That's just what I do. No inverno as pessoas ficam mais estilosas, eles disseram. Que isso? Oi, oi, gente. Oficialmente, muito bom dia. Quarta-feira. Começando esse vlog pra gente passar a semana juntas, né? Hoje tem consulta. Consulta não, hoje eu tenho que ir lá no Instituto Lipedema. Que eu vou ter que fazer punção, gente, eu acho. Meu joelho tá me incomodando demais. Acho que o doutor hoje não vai estar junto. Eu gravei pro TikTok, vou deixar o link na descrição pra vocês irem lá assistir como que eu faço a minha devocional. Eu resolvi deixar lá porque fica mais fácil de todo mundo ver. Eu não preciso ficar me preocupando muito com edição. Eu tô com essa cara aqui mesmo, entendeu? Com essa roupa horrível. Eu acho que lá é muito isso. Isso também, né? É muito do dia a dia, né? Que nem aqui no YouTube. E então é isso. Eu gravei pra lá porque eu acho que vai ficar mais fácil. Gente, preciso conversar com vocês. Eu sei que mal começou o weekly vlog, mas eu já vou bater um papo. Muita coisa que eu fazia na minha rotina, eu tô tendo que mudar. Eu sempre fui a pessoa que trabalhei no home office. Não sempre, né? Em 2020, eu saí da agência e comecei a... Não, 2020 eu abri o canal. 2022 eu saí da agência e fiquei só trabalhando com a internet como um todo, né? Que aí teve Instagram, TikTok, enfim. TikTok até hoje não tá direito, mas enfim. Sempre eu entendi que o home office, você faz tudo ao mesmo tempo, né? Você trabalha enquanto você consegue fazer as coisas da casa e por assim vai. Só que eu sempre fui uma pessoa que eu estabeleci uma rotina pra eu fazer e nunca chegava no final do dia com aquela sensação de que rendeu. Eu sempre foquei mais na casa e eu sempre demoro mais pra começar a voltar a trabalhar e focar no que eu tava fazendo. Só que depois de 2 anos trabalhando em casa direto, né, de 2022 pra cá, que eu tô percebendo que eu posso ter a rotina perfeita, assim, escrita e tudo mais. Só que se eu ficar fazendo as coisas de casa no meio, sem ter aquilo listado no meu dia, eu vou me embananar. Hoje eu entendo que é por conta do TDAH essa coisa, sabe? De você ficar fazendo as coisas de casa, sendo que você tem uma coisa do trabalho pra fazer, porque é o seu cérebro ali procurando dopamina, né? Tipo, tentando gerar dopamina ali no seu cérebro, tentando suprir aquilo que você não tem. Não é que você não tem, que você não produz o suficiente. Quem é desse universo, né, do cérebro neurotípico vai me entender. E hoje eu entendo por quê. Por isso que, cara, buscar o diagnóstico, mano, é assim, extremamente importante. Porque não é que eu tô tentando me justificar pelo que eu tenho. Ah, eu faço isso porque eu tenho TDAH. É entender a minha dificuldade e falar, pô, como que eu consigo mudar isso? Que é o que eu tô fazendo agora. Foram 2 anos aí de muita frustração, querendo ou não, de não conseguir concluir as coisas e me sentir muito incapaz. E eu não compartilhava isso aqui com vocês porque eu não sabia o que era, né? Eu achei que era uma coisa minha.
E hoje eu entendo por quê. E agora eu vou conseguir construir uma rotina que seja mais funcional pra mim, entendendo das minhas dificuldades. Por exemplo, antes eu ficava fazendo tudo no paralelo. Uma pessoa que consegue fazer isso é o Rodrigo, gente. É assim, é batata. Ele vai trabalhar, ele para pra fazer uma coisa do trabalho, mas ele tem um hiperfoco quando ele começa a trabalhar. Aí, sei lá, parou pra almoçar, lavou a louça, fez algumas coisas de casa, voltou a trabalhar, sentou e fez o hiperfoco dele de novo. Eu não, entendeu? Eu não consigo ser assim. Então, o que eu vou começar a fazer? Antes de começar a trabalhar, eu vou, sei lá, vou dar um exemplo idiota aqui pra vocês. Eu vou lavar a louça e arrumar a cama. Arrumar a cama é de lei, gente. Sempre faço porque eu me sinto melhor com a minha cama arrumada. Depois disso, eu vou focar no meu dia de trabalho e eu só vou voltar a fazer as coisas de casa à noite. Porque assim, eu não fico com vários estímulos no meu dia me distraindo daquilo que eu tenho pra fazer. E quem sabe assim eu não faço a minha rotina de trabalho ser mais produtiva, sabe? E eu focar em fazer produção de conteúdo, edição, escrever roteiro, tudo isso no meu horário de trabalho. Tem gente que consegue fazer tudo isso no paralelo e ainda assim concluir as coisas? Tem, mas eu não sou assim. Eu já entendi que depois de 2 anos é agora que eu tô conseguindo construir uma rotina pensada no que vai funcionar pra mim, sabe? É isso, muitos assuntos nessa manhã com vocês. Gente, corta pro momento que eu tô saindo de casa agora, que eu tô indo lá no instituto. E eu fiquei trabalhando, e aí não deu tempo de falar com vocês. Então, essa é a realidade do momento. Mas eu nem me arrumei, e ainda bem, porque uma marca pediu pra refazer uns stories. E ainda bem que eu tô sem maquiagem, porque não é pra estar de maquiagem, senão eu ainda ter que tirar a maquiagem que eu ia ter feito hoje. Então ainda bem que na hora que eu tava me arrumando, a minha assessora me avisou. Agora, partimos, que eu quero muito ter esse alívio no meu joelho, porque está me incomodando. Se sempre cai, é impressionante. Let's keep it moment to moment, living on the edge of a dream. I'll wake you up in the morning with the sun coming over the east. As long as we're together, it's enough for me. It doesn't matter where we are. Home is where the Cheguei em casa agora. Meu, como é um alívio tirar essa água do joelho. Vocês não têm noção que é esse líquido que forma, né? Eu vou agora comprar uma meia calça de compressão pra usar enquanto estiver aqui em casa trabalhando, porque vai ajudar a não acumular tanto nas pernas e a perna não inchar tanto, né? Porque teve que colocar taping de novo. Eu tô muito chateada com isso. Ai, acabou minha bateria enquanto eu tava lá. Então eu tô colocando meu celular pra carregar agora. Já tô ligando meu notebook também pra trabalhar. E eu vou almoçar. 3 horas da tarde. Nem sei que horas são. Alexa, que horas são? Às 4 horas da tarde eu vou almoçar. Mas eu não vou deixar de almoçar, não. Prefiro almoçar do que ficar beliscando besteira, sabe? Gente, tá de noite já, eu sumi daqui do vlog, sumi da vida, na verdade, subi do Instagram, sumi de tudo. Vocês acreditam que eu falei lá que começou a me dar enxaqueca? Eu tinha contado pra vocês? Sim, comecei com uma enxaqueca na parte da tarde, aí foi piorando, né? Eu tomei Naramig, eu vi que tava piorando a ponto de começar a me dar uma náusea, assim, sabe? E aí eu falei, não, para, chega, já deu. Já fui e tomei um outro remédio, o Sumax. Eu não gosto dessa ideia de ter enxaqueca de novo. Eu só, pô, não é que eu gostava, né? Mas só ter a aura pra mim é uma coisa que me incomoda, mas a dor é uma coisa que te impossibilita, sabe? Quando eu tenho a aura não me impossibilita de fazer as coisas, me atrapalha, né? Porque às vezes eu não enxergo direito de um olho ou de outro, enfim.
ou às vezes dos dois. A enxaqueca, a dor da cabeça mesmo, te impede de fazer as coisas. Tipo, você quer fazer, eu quero trabalhar, eu quero fazer minhas coisas, mas a enxaqueca não me permite. Eu consigo fazer algumas análises, assim, né, do porquê que eu voltei a ter enxaqueca. Primeiro, a cirurgia, que foi gigante, né, foi uma coisa muito grande na minha vida, não é pouca coisa. Segundo, ai, não dá pra vocês verem meu olho, né? Segundo, a quantidade de remédio que eu tomei. Eu acho que isso também influencia, impacta. Ai, que ângulo lindo, Audrey. Parabéns. Você tá hoje? Parabéns. Depois disso, né? Então, essa questão do remédio, agora é da abstinência. E pra fechar com chave de ouro, eu não estar treinando todos os dias. O treinar todos os dias, com certeza, me ajuda nessa questão da dor de cabeça. Sem sombra de dúvida, tá? Isso é uma coisa que sempre, a rotina de treino, né, sempre me ajudou muito. É isso que temos pra agora. Eu vou... Era pra ter subido um vídeo no canal, mas eu não tinha condições de ficar na frente do computador. Agora que a dor de cabeça melhorou e eu consigo assistir o vídeo pra poder subir pra vocês. Gente, acordei mais cedo hoje pra subir vídeo pra vocês no canal, porque eu vou ficar hoje o dia inteiro fora. Simbora. Eu já acordei faz um tempo já. Já programei o café. Acordei mais ou menos, era umas 5h30, por aí. Ó quem tá aqui. Temos uma intrusa. Você é minha parceira? É. Você é minha parceirinha? Bom dia. Bom dia. E eu amo esse horário por isso, ó. E o Wilson nascendo na minha janela. Quer dizer, tá pra lá, né, ó. Mas fica lindo. Oi, oi, gente. Muito bom dia. Cê quintou por aqui. Acordei cedo. Comecei a editar um vídeo que eu queria soltar pra vocês meio-dia. Porém, infelizmente, não vai rolar. Eu agora tô me arrumando já pra ir pra academia. E hoje vai ser corrido. No caso, agora eu acabei de ver que eu tô quase atrasada. Eu tenho que sair arrumada agora de casa, porque eu vou treinar. Depois de treinar, eu tenho uma reunião com a minha assessora. E depois da reunião, eu tenho um outro compromisso ainda. Ou seja, eu preciso já ficar arrumada pro dia inteiro, entendeu? Por mais que eu tenha acordado cedo também pra soltar vídeo pra vocês, eu não consegui, porque eu comecei a colocar umas imagens. Isso demorou mais ainda. Então eu vou ter que soltar o vídeo hoje só no final do dia mesmo. Olha só quem está comigo nesta manhã de quinta-feira. Quer explicar por que você está aqui? Porque hoje vou ir mais tarde para a empresa, porque eu vou ter que fazer auditoria com o pessoal do noturno. Então, o pessoal do noturno só entra às 7 da noite. E aí eu vou ter que fazer das 7 a pegar esse turno da noite, começa às 7, ficar até umas 9, 10 horas lá. Então eu vou chegar um pouco mais tarde hoje para poder ficar até esse horário. Ele entra mais tarde, mas sai mais tarde também. Mas esse horário é um horário bom, porque eu gosto que você fica aqui de manhã comigo. Ah, mas aí eu chego tarde, né? Porque se pensar que se eu sair de lá, de Cabreúva, 9 horas ou 10 horas, vou chegar aqui 11 e 10 ou 11 horas. Não, isso não gosto. Eu não sei vocês, né? Me contem aí nos comentários. Quando o Rodrigo, a gente trabalhava no outro apartamento, e eu acho que teve até uma vez nessa. A gente tem que ir, querido. Não dá pra ficar esperando. Virar, né? Porque eu tenho. Vai, pode. Taca ali pau. Não pode gravar uma coisa dessa, Audrey. É. Até esqueci o que eu tava falando. Pera. Clear nights, when all the haze gets washed away. Smooth flights to cabinets, marvel escape from the back to the front, from the ground going up, and I feel something like the sky. Hold the light, let it shine till my heart starts to say something. Stay, blackberry days, blooms on the horizon. Oh, please.
cheguei em casa, mas eu assim, já tô saindo. Troquei só, coloquei uma camiseta no lugar. Coloquei essa camiseta. Por baixo eu tô usando a Easy Legging. E esse daqui é o The Perfect Top, que é aquela blusinha apertadinha que vocês sempre perguntam de onde é, porque sempre tem gente nova por aqui. Por isso que essa dúvida, ela é bem recorrente. Aqui o look todo, ó, fica assim. Ah, eu amo, sério. Eu gosto. Ficar despojado e bonito, sabe? Hello, gente. Quais são as novas? Eu estou no carro do senhor Rodrigo e o carro do Rô é... como é que fala? Manual. E às vezes eu passo um perrenguinho, mas tá tudo certo. Eu sei dirigir muito bem carro manual, mas sabe quando a marcha é diferente, você não tá acostumada a usar? É o caso do carro desse. É o caso desse carro. Nossa, eu falo muito enrolado às vezes, né? Nem eu me percebo. E o que, que eu ia contar pra vocês? O carro do Rô é o carro perfeito pra gravar stories. Gravar stories não, pra gravar com vocês, porque vocês ficam num lugar que não cai, sabe? E agora eu tô indo lá pra nutricionista. Porém, esse vai ser um outro vídeo. Eu vou gravar um vídeo diferente. E é isso. E a reunião com a Maria foi muito boa. Planejamos todo mês seguinte. A gente sempre se encontra no final do mês anterior para planejar todas as entregas do mês seguinte. A consulta na Nutri foi sensacional, porém, vai ter saído um vídeo no canal na terça ou na quarta, enfim, quando eu tiver postado, mas vai ter sido antes desse, com certeza, contando sobre como que foi lá, quais são os nossos objetivos, como que vai funcionar. E eu não vou mais falar mais, porque senão eu me empolgo. Então, cheguei em casa, né, agora eu vou... acabei de bater um whey. Gente, o cupom pra vocês na Dux é sempre Audrey. Por que que eu sempre falo do whey? Porque ele é sensacional, entendeu? Eu não tenho tempo, eu tenho que trabalhar ainda hoje, tá olhando pra cá e trabalhar pra cá. Então eu tô comendo umas bolachinhas de arroz com creme de ricota light. Não tenho proteína pronta, então a proteína nessas horas é uma mão na roda. Bati aqui agora, ficou prontinha, delicinha. Vou jogar aqui no copo que eu vou tomar. E essa vai ser a minha proteína. E é isso. Ó. A cremosidade, que delícia. Eu usei o leite barista, que ajuda a ficar cremoso, mas o gosto, o que garante é o whey da Dux, que é sensacional. Eu não tenho nem palavras para esse whey de doce de leite. Ele é muito gostoso. Esse, com certeza, faz parte do meu top 3. Esse e o de chocolate branco, que é meu vício. Peguei meu wheyzinho. Ai, vai ficar tudo preto, gente, vocês me perdoem. Mas eu queria falar uma coisa para vocês agora, sabe? Primeiro, boa tarde. Olha esse final de tarde, coisa mais linda. Tô parecendo uma mãe tirando foto. Eu sempre penso num pai, numa mãe assim, ó. Num pai mandando foto no grupo. Olha que coisa linda. E o meu ex junto. Mas então, não é isso que eu ia falar. Eu vou acender uma luz, tá? Se acalmem. Vocês que reclamam da qualidade do vídeo, se acalmem. Que eu vou até comprar uma câmera nova pra vocês, tá? Que vocês ficam tudo me falando. Uma pessoa falou e eu tô falando com todo mundo. Eu vou estar mentindo, gente. Tipo assim, a cada tempo que aparece, ah, você podia melhorar a qualidade do vídeo e tudo mais, né? Quando a minha câmera e tal. Eu acabei de fazer cirurgia, né? Não sei se vocês sabem. Mas e foi um investimento muito grande. Mas eu vou sim. Tá nos meus planos comprar na viagem que faremos para Orlando em setembro. Eu tô bem animada pra isso. Tô assim, uhul! Tô muito feliz. O que mais que eu ia contar pra vocês? Será que eu tô com remelinha? É muito provável que eu esteja. A minha cara tá com uma remelinha gritando aqui. Não, não tá. E uma coisa que eu ia falar pra vocês agora é... eu estou desolada, porque... brincadeira, desolada é um exagero falar. Mas eu fico, assim, toda vez que o Rodrigo ele vai chegar mais tarde, por mais que ele tenha ficado aqui comigo de manhã, só de pensar que ele vai chegar mais tarde, eu só fico, tipo... é doido esse negócio do à noite, sabe? Porque durante o dia, ok, beleza, eu tô acostumada. Mas à noite, que é o tempo que normalmente que eu tenho pra falar com ele, pra gente ficar um pouco junto, tipo, nem que seja um pouco pra ele treinar antes de treinar e tal. Só o fato da gente se ver já é bom. Agora, ainda pensar que ele vai chegar aqui em casa 10 horas da noite.
Às vezes eu fico pensando, será que isso é saudável? Às vezes a gente abafa isso. Vamos abafar? Que eu acho melhor, porque eu sou uma pessoa que... Tem gente que fala, mano, eu amo ficar sozinho e tudo mais. Tipo, gente, eu gosto de ficar sozinha, ok. Tipo, assim, à tarde. Mas à noite é um momento que eu amo meu marido aqui, entendeu? Eu amo. E não é porque eu tenho, ai, medo do escuro, medo de... Mano, não tenho medo de nada. Absolutamente nada, entendeu? A Zara me protege se precisa de alguma coisa. Eu durmo melhor com meu marido do lado, sabe? Eu não sou esse tipo de pessoa que consegue, tipo... Ai, meu marido vai viajar e eu consigo ficar sozinha em casa de boa. Eu adoro, eu sei lá, faço pipoca. Assistir o filme. Gente, não. Ainda bem que o Rodrigo não é o marido de viajar. Se ele precisar, amor, se você estiver assistindo essa parte do vídeo, não se prenda por minha causa, tá tudo certo. Se você precisar viajar ao trabalho um dia na sua vida, não mudar de emprego e que seja de viajar muito, não se segure por minha causa, tá? Só um parênteses. Agora voltando a falar com vocês, minhas amigas. Eu não sou uma pessoa... Eu nunca gostei de ficar sozinha em casa. Tipo assim, à noite... Tô procurando um negócio e não tô achando, tô ficando nervosa. Que eu preciso trabalhar enquanto eu falo com vocês. Pera. Achei, gente. Vocês acreditam que isso aqui do meu notebook tava lá na entrada da minha casa fazendo o que eu não sei? Eu falo que essas gatas, eu acho que elas têm vida, assim, e pensam que nem seres humanos, elas pegam as coisas e escondem de mim, entendeu? Simplesmente fazem isso pra dar risada da minha cara. Ai, preciso terminar de subir o vídeo pra vocês. Mas enfim, nossa, quase me dei uma dedada no olho. Ah, verdade. Então, na minha adolescência, eu também não gostava quando meus pais, eles saíam de casa. Quer dizer... Voltavam tarde. Dava 7 horas da noite, meus pais não chegaram do trabalho. Pegava meu celular, que no caso são vocês, porque a câmera tá cheia. Eu vou pegar a câmera e fingir que é meu celular. Eu falava, oi mãe, tudo bem? Onde você tá? Você tá vindo pra casa? E tinha gente que, adolescente, gostava de ficar sem os pais em casa. E eu era tipo assim, eu gosto de ter pessoas em casa. Acredito que eu nunca fui uma pessoa de ficar sozinha. E isso não é dependência emocional, não é. Porque eu, quando fico sozinha, eu amo a minha companhia. Eu amo ler o livro que eu gosto, eu amo de ver as séries que eu gosto, os doramas da vida, a série coreana da vida que eu adoro também. Isso não é um problema, sabe? Eu amo a minha companhia, mas eu amo estar com alguém, entendeu? Tipo, dividir a minha felicidade com alguém. Será que dá pra entender? Eu gosto de ter uma troca. Ai, não sei. Não sei, o meu momento sozinho é muito bom, mas eu gosto de ter pessoas junto, sabe? E isso é irônico falar uma pessoa de poucos amigos. É isso, essa foi a reflexão de hoje. Nem sei como começou. Ah, por conta do Rodrigo, verdade. Do nada, apareci aqui, fui buscar uma encomenda que chegou e olha só, Suyu Fitness, a gente abre juntas. Mas agora eu vou passar no mercadinho aqui do prédio, que eu fui lavar as roupas do Rô e não tem amaciante. E eu preciso lavar hoje, que é roupa de trabalho, ele vai ficar sem semana que vem. Suyu Fitness, que é o meu amorzinho da vida, né, vocês sabem. Inclusive eu ia fazer bike, mas eu vou ter que trabalhar mais um pouco hoje pra amanhã eu ficar um pouco mais tranquila. Agora são 8h30, vou aproveitar que o Rô não tá aqui em casa e aí hoje que eu vou trabalhar. Acho não, eu vou trabalhar. Um trabalho eu tenho que editar com certeza absoluta. Fazer capa, legenda, tudo mais. Então vamos às peças. O que era isso mesmo que eu pedi? Esse daqui, ó, é um macaquinho que eu tenho já, só que... Eu acho que eu pedi errado. Esse aqui é no tamanho P, eu não sou um macaquinho P. Vamos ver se não servir em mim. Eu vou ter que dar pra minha irmã. Que tristeza. Aí eu peguei. Deu pra vocês verem? I hope so. Ó, vocês sabem qual macaquinho que é, né? Esse macaquinho é lindo e é a coisa mais confortável do mundo também, tá? Vocês me perdoem se eu não tiver centralizada, tá? Eu não tô vendo vocês que eu tô gravando com o lado de trás da câmera. Vamos pra essa próxima peça. Essa aqui eu comprei certo. É muito provável que eu tenha escolhido os tamanhos que eu tenha só adicionado na sacola e eu não vi que era P. Eu só adicionei e, enfim, fiz besteira. Essa daqui é uma calça que eu acho a coisa mais linda da Tuyu. E eu peguei ela na cor Nuts. Essa calça é perfeita. Ela tem uma cintura bem alta, assim. Tem esse bolsinho aqui na lateral pra guardar as coisas. Eu acho ela linda, sério. Eu sou apaixonada nessa calça. Só que eu tenho ela numa cor bem clara. Agora essa daqui, o Nuts, eu sou apaixonada, sério. Essa cor pra mim é turou. Pera aí, vou pegar isso aqui fora. E agora esse outro look que é assim. É na cor Luna. Essa é a legging com zíper, é a mesma legging que eu mostrei aqui pra vocês, só que nessa cor mais clara. E eu tava muito querendo uma calça dessa. Porém, não dá pra gente usar nos dias menstruados, né? Zalin, segura aí, minha filha. Ó, que linda que ela é.
Eu peguei na cor M também. Bolsinho na lateral. Sério, essa calça é tudo pra mim. Ela é uma cor muito bonita. Talvez esteja um pouco alterado a cor aí, mas ela é um tom, deixa eu pensar, lembra um off-white, assim, ó. A blusa que eu tô usando é off-white. Ela lembra um off-white. E esse top... Ai, será que eu peguei no M, né? Devia ter pegado ali no pé. Ah, é porque meus peitinhos são pequenininhos. Ó, que linda essa blusinha. Esse cropped, eu sou apaixonada neste cropped. Eu tenho ele já no preto, eu tenho ele na cor nuts, que é essa cor aqui. Ai, gente, perdão. E agora, nesse tom lindo que eu queria fazer esse conjuntinho aqui. Lá no site da Tui é legal que você não precisa... Como é que fala? Você não precisa escolher peças... Não precisa ser conjunto, entendeu? Você compra as peças separadas. Só tem que prestar atenção. Se você gosta de montar conjuntinho de mesma cor, de escolher as peças na mesma cor, né? Senão... E é isso que eu tenho a dizer. Ela foi escalando pela minha calça. Tipo, pendurada desse lado aí, ó. Bem rasgo, assim. Pupim. Sexta-feira por aqui, o Rô já saiu pra trabalhar. Todo dia, gente, é assim de lei. A Popo tem uma rotina. A Popo é a Zoe, né, que a gente chama de Popo, porque ela gosta de tapinha no popô. Toda vez ela sobe na perna dele e a gente chama ela de cabrito. Não sei se eu já contei isso pra vocês. Sabe aqueles cabritos? Já contei, porque se eu tô falando e tô lembrando, porque eu já contei. Sabe aqueles cabritos da montanha? Ficam umas montanhas impossíveis, é ela, porque ela fica assim na perna do Rô, é muito engraçado. Dormi de cabelo molhado ontem. Aí pra não ficar tão ruim, eu fiz uma trança, porque tava osso. Então, o Rô já saiu. Agora eu vou lavar a louça. O que mais que eu vou contar pra vocês? E por enquanto é isso. Por enquanto é isso. Hoje a gente quer ir no mercado fazer compras. E só que a gente não decidiu ainda o mercado que a gente vai. Mas o bom é que eu tô usando o cartão do... A gente tá usando o cartão do Rô da empresa. Que é muito bom, né? Parece que não é o seu dinheiro, mas no caso é seu dinheiro de qualquer jeito. Coloquei ali o vídeo da Doris pra eu assistir. Aí eu vou pegar uma canequinha de café. Qual canequinha eu vou pegar? Queria essa daqui, mas ela tá suja. Vou pegar outra, vai. Vou pegar uma de café pequenininha. Ah, não, vou pegar essa aqui, ó. E eu tô de luva porque a minha mão resseca muito. Então, ó, cafezinho preto. Eu tomo enquanto eu lavo a louça. E já deu uma hora que eu acordei, então já tomei água. E agora que eu venho pra esse bonito aqui. You gotta know how much I want it. Já tá na metade do dia quase. Já passou. Já passou do meio dia. Eu ainda estou feia, mas já vou me transformar. Almoço. Tava indo tudo bem, mas acabei comendo a batata frita que vinha no meu lanche. O senhor Rodrigo tá aqui, esse barulho de fundo são as gatas brincando com um brinquedinho que eu coloquei no armário. Elas estão se divertindo. Depois do almoço, a Nutri passou mexerica, laranja, alguma fruta cítrica. Então cá estou eu, comendo uma. Ih, eu vou ficar bem aqui. Só pra ir de novo, o senhor Rodrigo veio almoçar em casa. Vai aparecer no vlog. Você vai aparecer de novo, porque a gente vai no mercado ainda hoje, né? Vamos. E agora eu tô trabalhando, mas eu tenho que dar uma focada agora de tarde.
Ai, acabei de gravar uns stories que eu vou começar a me maquiar. Tem um, né? A vida acontecendo e trabalho. E, gente, venci na vida, ok? Venci na vida. Vocês falam Mac ou vocês falam Mac? Mac. Mac. Não sei. Mac parece a Mac da Carol Pinheiro, sabe? Mac Nóbrega. Nossa, da Carol Pinheiro. Que definição horrível que você fez, Alden. Era só como referência, né? Que quando a gente fala Carol Pinheiro, me vem a Mac na cabeça, né? E por assim vai. Enfim, eles me mandaram aqui, ó. Olha esse batom. Gente do céu. Olha essa cor. Muito bom. Aí mandaram também esse daqui de cílios. Máscara de cílios. E que eu achei legal. É o aplicador que eu amo. Que é aquele aplicador de silicone. Que eu acho que pra mim ele é o que mais puxa os fiozinhos. Amo. Gente, passei uma vergonha. Tava gravando os stories e eu meti isso aqui na boca. E ele é um... Isso aqui que vocês estão vendo. Ele é um gloss. Um gloss maravilhoso. Só que ele é um gloss em stick. Só que a burrona aqui não sabia. E aí eu fiquei tentando colocar pra fora. Botei na boca e vi que era mole. Burrinha, né? Coitada. Esse aqui é um blush. Que é na cor Harmony. Powder Blush. Blush em pó. Ó a cor dele, que bonita. Uma cor diferente, mas eu acho que eu vou amar. Eu acho que vai dar bom. Será que tem cheiro que dá vontade de comer? Não, a Audrey vai estar sendo louca mesmo. Finalizei a maquiagem. Olha o tom do batom que lindo. Esqueci de mostrar antes pra vocês e eu já tirei a parte de cima, tá vendo? Eu tô usando agora uma solução micelar, que ela é pra peles sensíveis. E vocês estão vendo isso? Uma passada que eu já tirei. Minha boca tá vermelha porque antes eu tava testando outro batom. E aqui, ó, com o tira super fácil. E ele não é bifásico, é solução micelar. Eu vou deixar o link de Profuse na descrição pra vocês. Já usei quase tudo, porque só tenho usado ele agora, porque não deixa a pele ressecada, sabe? De demaquilante, o que eu tava usando antes desse? Acho que eu tava usando um da L'Oréal, mas eu amei esse de Profuse, ainda mais pensando em pele sensível mesmo. Vou agora trocar de roupa já, gravar mais um trabalho. E hoje vamos no mercadinho, que eu adoro fazer mercado com vocês. Quero tentar finalizar tudo que eu tenho pra fazer, porque aí a gente consegue ir no mercado à noite. E treinar, quer dizer. Press kit, que eu deixo pra postar só na segunda, quando chega de sexta, porque eu tenho medo de postar e a marca não vê, sabe? Mano, Pop Bites Protein Zero. Se vocês verem, comprem. Mano, é muito bom. Ele é só raso, mais pura. Vezinho da Dux. Link e cupom pra vocês na descrição, tá? Cupom Audrey. Muito bom. Tem colágeno também. Nossa, delícia. Amassei. Deixa eu aproveitar e mostrar pra vocês duas comprinhas minhas da Calunga. Comprei ontem, chegou hoje. Tem mais coisa ainda da Calunga. Vamos ver se eu consegui pegar. Eu mostro pra vocês, ó. Eu uso esses marcadores de página pra quando eu leio a Bíblia. E aí eu consigo nesses daqui escrever. E também consegui ver a letra por trás dele. Os que eu tinha eram de papel e me atrapalhava um pouco. Então agora eu tô bem feliz que eu comprei esse aqui. E very colorido. Que eu não sou a pessoa colorida, mas tudo aquilo que eu compro sem ser roupa é colorido. E agora próximo. Eu agora que
Tô passando na Nutri de novo. Eu quero colocar a minha dieta na geladeira. Pra eu não ter que ficar pegando o celular pra olhar o que eu tenho que comer. Aí eu comprei isso aqui pra colocar na geladeira. Ele é em formato de pin, sabe? Eu achei mó legal. Só vou ver se ele é forte, né? Que kit com 18 prendedores magnéticos. Espero que ele seja um prendedor bom, que não seja aquele prendedorzinho merda, pra não falar. Espero que ele seja aquele prendedor forte, sabe? Mas vamos ver, depois eu vejo. Pronto, bem rápido, né, as comprinhas. Ai, eu dei um espirro agora que eu dei um susto na Santa. Ela tava dormindo. Tadinha. Eu não que espirro assim, mamãe. Desculpa, deixa eu mostrar pra vocês. A mamãe nunca espirra assim, Titi. Desculpa. Volta, Mimi. Isso, volta, Mimi. Tipo, não tem problema, mas é que eu, Audrey, nunca tive esse hábito de espirrar alto. Minha mesa é muito pequenininha, né? Deixa eu mostrar pra vocês. Aí, ali, essa mesa é minúscula. Eu comprei ela menor por conta do outro apartamento que a gente trouxe ela de lá, né? Só que eu tô achando que essa mesa logo menos vai com Deus. Não tá sendo prática pra mim, sabe? Aí eu comprei uma pasta. Na verdade, ela pode ser tanto usada como uma pasta vertical, como pra apoiar o notebook, assim, e colocar as coisas embaixo. Oh my god. Não dá. Só que eu vou ter que comprar um teclado wireless. Um teclado e também o mouse eu já tenho, né? Mas o teclado eu não tenho. Vou ter que comprar. Porque eu também tô ficando muito corcunda, eu tô percebendo. E eu não quero, né? Ficar muito corcunda. Olha só que legal. Será que vai caber tudo? Uau! Caderninho do Santo Rodrigo aqui. Ó, pra vocês verem, tá vendo? Que ele fica na vertical as coisas. E o notebook, ele fica aqui em cima, ó. Pra mim é bem melhor assim, porque aí eu consigo ter mais espaço na minha mesa pra fazer as coisas, senão fica muita coisa acumulada. Tava tentando não ter que comprar uma mesa nova, mas eu acho que eu vou ter que comprar uns gaveteiros assim, sabe? Algumas coisas, vamos ver como vai funcionar. Nossa, um teclado com certeza eu vou ter que comprar, porque não dá pra ficar assim, né? Esse trem desse jeito. Esteticamente não tá bonito, mas vai ficar melhor depois. Chegamos no shopping e tá o quê? Tá assim, ó. Lotado. Não é por conta só da Zara, porque a Zara entrou em promoção, mas é por conta do filme do Divertidamente, que tem de família aqui. Vocês não têm noção, tô assim, ó. Eu quero muito assistir Divertidamente. Sim, tem que esperar passar assim. Essa fase, né? Muito cheio essa. Tá meio. Tá cheio. Olha o cheiro de pipoca, certeza que é por conta do filme. Muito bom dia, sábado já. Deixa eu contar pra vocês o que aconteceu ontem, né? A gente foi no mercado e tudo mais, só que no mercado eu fiquei extremamente fraca. Tava me sentindo muito cansada. Desde a hora que a gente tava aqui em casa até sair pra ir no mercado, eu senti, tipo, uma fraqueza, assim, muito grande. E um pouco de enjoo. Não tava muito bem, sabe? Aí eu acabei nem gravando. Acho que eu não gravei nada no mercado pra vocês. Eu queria ter gravado mais, sabe? Sempre que eu assisto o vlog de novo, eu falo, nossa, eu podia ter mostrado comprando isso, que nem eu fazia antes. Só que ontem eu tava assim, tipo, sabe quando você tá sobrevivendo? Essa era eu ontem no mercado. E a minha perna inchou bastante. Infelizmente, o meu tornozelo, que nunca tinha inchado, ontem ele ficou inchado. E foi um dia que eu esqueci, assim, meio que segui vida normal. Não coloquei minha perna pra cima nenhuma vez, afetou, né, o tornozelo. E eu não gosto disso porque 50% o médico falou que foi na cirurgia, o outro 50% é como você cuida em casa, né, é o pós-cirúrgico. E eu não tô gostando de ver ele desse jeito. E a minha perna ontem ficou bem dolorida à noite. Então foi meio que o meu corpo falando, querida, você esqueceu do tamanho da cirurgia que você fez? As coisas não voltaram ao normal ainda, então trate de se cuidar como você tem que se cuidar, sabe? Então é isso, agora explicando pra vocês o que rolou ontem. Sinto muito por não ter gravado mais, mas hoje eu já acordei bem melhor, inclusive já vou finalizar esse vlog, que eu estou começando o vlog do final de semana, porque assim a gente é desse jeito, eu gravo todos os dias. E é isso, gente, espero que vocês tenham gostado de passar essa semana junto comigo. Não esquece de curtir, comentar, compartilhar. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Thank you.